Hoje aqui na Chácara São Benedito, Chácara dos Marianos, vai ser a festa da mandioca. Toda a nossa comida hoje vai ser a base de mandioca. O café da manhã já começou com bolo salgado de mandioca e bolo doce de mandioca com coco. E vou mostrar um pouquinho da chácara aqui para vocês. É muito gostoso aqui. Aqui a piscina. Ali no pilar da piscina tá uns canarinhos, coisa mais linda. Ah, vou, não deu tempo. Ali a casa. Os homens lá conversando. Mas eles ficam ali de prosa, mas eles vão arrancar mandioca ainda, viu? Gente, mas aqui tem mamão, hein? Olha isso. Os pés estão carregadinhos. Olha que linda. Aqui fica até para passarinho. Porque é duro da conta, hein? Mas divide com os passarinhos. Tem uma plantação de maracujá aqui que tá bonito também, viu? E a Vera já fez lá uma jarra cheinha de suco de maracujá. Olha. Madurinho. Tem mais aqui penduradinho. Olha que lindo. Olha aqui. Pelo formatinho dele parece maracujá doce. Vou confirmar com eles. Muito lindo. Olha a flor do maracujá. Nossa, é encantadora, né? Olha. Lindo demais. Embaixo, batata doce. E vai, ó. As parreiras de maracujá vão até lá no fundo. São uma, duas, três, quatro fileiras dessa. Tem o nome, né? Acho que é espaldário. Que põe, faz tipo uma cerca de arame. Olha um madurão aqui. Olha que lindo. Olha o tamanho desse maracujá. Vou pegar. Olha que coisa linda. Olha como é lindo aqui. Ó, aqui na frente é esse gramado. Olha as plantas. Ai, eu sou apaixonada por planta. A gente sai da chácara e vem para outra chácara. E contato com a natureza, muito bom, né? Aí tem a parte da piscina. Tem um mamão ali que tá carregado. Vou mostrar. Nossa, olha o limão. Que lindo que tá. Olha isso, carregadinho. Ó. Muito lindo. Nossa, olha. Lindo, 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 lindo. Tá carregado. Aqui parece que é... Opa. Parece que é mexerico. Nossa, tá muito linda as plantas. Abacaxi, ela tem bastante. É daqui que eu ganhei minhas mudas de abacaxi. Nossa, mas esse pé de limão... Tô impressionada. Quanto limão. Olha. Lindo demais. Olha. Tá por tudo.
Olha, muito lindo. Tá carregadinho. Muito lindo. São vários, ó. E tem outro. Lá no fundo tem mais. E aqui tinha milho plantado. Eu colhi milho daqui quando tava com os milhos aqui. Fizemos bolo, curau. Eles são amigos nossos de muitos anos. Tá muito bom passar o domingo com os amigos. Isso é maravilhoso. Aqui onde tem um gramado, né? Que o pessoal estaciona os carros aqui quando vem aqui. Aí tem esse jardim. Aqui ela fez tipo um pergolado. Tem essa mesma planta e é onde está subindo. Parece que é o Arapanobis. Não, é o guaco. Tô subindo uma planta aqui, ó. Bem bonito. Que mangueira. É bem bonito aqui. Bem bonito mesmo. Aqui tem um mamão já amadurecendo. Outro pezinho de limão. E esse já tá um pouquinho mais verde, menorzinho. Aqui do lado da piscina, essas plantas aqui. A orquídea amarrada aqui no coqueiro. Tá bem bacana. Fico imaginando a hora que essa orquídea estiver florida. Jabuticaba tá carregadinho de flor. Vai carregar, hein? Ainda tem umas jabuticabinhas aqui, ó. Que eu acho que é da outra florada. Olha que lindo. É grande, hein? Também é o caule dele. Olha aqui como que tá. Muito lindo. Tem uma grossona aí, né? Tem umas que até aconteceu. Tem que guardar as ramas, né? As ramas, se você deixar ela enfiada assim, ela dura de um ano pro outro, né? Ela fica de pé, ela fica verde, né? É mais difícil, né? Você tem que ir jogando de lado em lado. Se você mexer de uma vez, ela quebra aqui. Quebra. Vê se na vizinha ela tem uns pés de mandioca. Ela dá umas raízes pra mim, já descasca na hora, né? Arrumou um serviço pra mim, porque amanhã ela vai chegar a fazer o descascar, ficar se pexiguento. Começando os trabalhos por aqui. A Lúcia tá aqui, só cortando cebola. Não chorou muito não, né, Lúcia? Não. Cebola ficou na água, então não chora muito não. É de molho. Bolo salgado já tá pronto. Bolo doce com coco. Eu fiquei na escolha do feijão. Vou pôr o feijão de molho. E hoje é a festa da mandioca. Esse aqui é o bolo salgado de mandioca. Eu já provei, tá uma delícia. E o bolo doce de coco. Mandioca com coco. Tudo de mandioca aqui hoje. Esse daqui é pro feijão. Vai sair um feijão bem gordo aqui. Na falta da tábua, que a tábua tá ocupada, vai na assadeira mesmo, viu? Não tem problema não. O importante é o resultado final, né? A Fabiana ficou com a parte de cortar couve. Bem fininho, né, Fabiana? Bem fininha, olha aqui. Olha, gente. Que linda. Um cabelinho. Um cabelinho bem fininho. Vamos lá, deixa eu filmar sua mãozinha. Bem fininha. Tudo daqui, ó. Aqui todo mundo faz um pouco. Sim. E vai sair um almoço delicioso.
Churrasquinho. Nossa mandioca cozida para acompanhar o churrasco. Seu Paulo é o churrasqueiro oficial aqui, hein? Né, seu Paulo? Oficial. Vocês precisam experimentar o cupim que ele faz, que é maravilhoso. Hoje não vi porque eu não sabia que ia poder. Hoje não, né? Hoje não tem cupim. Aqui eu tô preparando feijão gordo, fritando bacon, linguiça calabresa e os temperos para fazer nosso feijão. Aqui é o bobó de frango com mandioca. Preparativos do escondidinho de mandioca. Olha o puro creme da mandioca batido. E aqui, montagem do escondidinho. Escondidinho de frango com requeijão e mandioca. A base de tudo hoje. Mandioca. Nossa festa da mandioca. E olha aí. A comida já pronta. Essa aqui é a mesa das saladas. Mandioca com bacon, couve, torresminho, salada de berinjela, tomatinho confitado. E essa é salada de repolho com cenoura. Que mesa bonita, hein? E vamos aos pratos quentes. Bobó de mandioca com frango, delicioso. Arrozinho branco soltinho. Escondidinho de frango com mandioca. E o feijãozinho gordo que não podia faltar, né? Bem gostoso, cremosão, hein? Esse é o nosso almoço de hoje. Para encerrar esse vídeo, gostaria de agradecer ao Ataíde e Vera pela recepção e por terem nos proporcionado esse encontro maravilhoso entre bons amigos. Agradecemos também ao Vanderlei, que com seu violão e sua voz, sempre alegrando nossos corações com a boa música. Agradecemos a todos os participantes desse domingo incrível que tivemos com muita prosa, comida boa, em um local de muita paz. Obrigada a todos. Tchau, até o próximo vídeo.